esse final de semana, em várias ocorrências, aí tive um destaque pela Ceilândia, onde o policial militar visualizado um veículo que teria ter sido utilizado, que ter sido utilizado no homicídio dias antes, crime de traficantes. E a gente conseguiu aí, depois de uma perseguição longa, 10 anos de perseguição, foi feito um cerco, acompanhamento desse veículo. Ele perdeu o controle do carro, colidiu contra o veículo, foi nesse momento que o policial conseguiu vender os três homens que se montavam no carro. Dentro do veículo foi localizado cerca de 2 kg de maconha e 1 kg de cocaína. E os policiais militares investigaram esse homem que assumiu a posse das drogas, né? Foi levado para a delegacia. E a investigação dela vai poder ver aí se ele está envolvido nesse homicídio, se ele está tendo posse, como praticamente lá da Ceilândia, e outras situações também. Diz ele que ele distribuiu essa droga só nascente para outros traficantes. Aí também vai ficar a cargo da investigação saber dessa situação, mas mesmo traficante aí na porta da Ceilândia, ele pelo policial militar.